Bom dia, gente, tudo bem? Entrando no ano 2026, né? Primeiro vídeo da gente, né? Nessa motozinha, essa Titan. Deu um problema aqui no motor, um barulho muito feio, né? Barulho de tucho e outro barulho aí, que nem força aí, biela. E nós vamos tirar esse barulho aqui para o cliente ficar feliz da vida, amém? Liga aí, Janão, um barulho. Vamos escutar o barulho da moto. É terrível o barulho aí, tá vendo? Vamos tirar esse barulho aí. Daqui a pouco nós vamos mostrar outro vídeo aí. Ela sem essa zoada. Olha aí, gente. Tem gente que não acredita. A gente diz que com o tempo tem que trocar o óleo. E o pessoal diz que não danifica o óleo velho, não danifica a peça não, né? Diz que só se faltar óleo, mas com óleo velho pode rodar. Olha aqui o que o óleo velho acontece. Olha o que faz aqui com o óleo velho, ó. Eu vou mostrar para o cliente, ó. Aí lascou o que? Lascou o motor aqui. A gente tem que fazer o motor completo, né? Aí tem que fazer o motor completo agora por causa do óleo velho preto, olha, sujo, né? Eles fazem só completar. Olha o que foi aí, ó, no filtro de óleo. O que acontece aqui, ó. Né? Olha a cor, olha a cor, olha a cor dessa tampa aí, ó. Isso é óleo velho, ó, que faz isso aqui. Desgasta o motor, acaba com o motor, óleo velho. Olha o que acontece aqui, ó. Com o meu pistão, camisa. Vai ter que fazer agora completo. Vou ter que lavar, fazer uma lavagem nesse motor completo. Botar um óleo novo, peça nova aí para ele funcionar aí corretamente aí. E alertar o cliente que 1000 km rodado tem que trocar o óleo. Aí, Kenia, como ficou a limpeza do bicho, tudo novinho. Bom dia, família. Aí voltando com a continuação da Titan, né? A gente abrimos o motor para ver, para tirar aquela zoada que vocês viram aí. Aí foi trocado biela, parte de cilindro aí, trocado os rolamentos também da biela, feito o motor aí completo. Agora ligar a moto aí para ver a zoada. Nem se compara. Show. Mecânico. É nóis, qualquer coisa pode trazer aqui que nós resolvemos a bronca.